Acordei agora, acho que são 5 horas, 4:30 da manhã. Vocês estão ouvindo esse som? Ai, do som estranho. Parece um avião, né? Onde será que tá vindo esse som, galera? Tô assustado. Deixa eu ver aqui, pera aí. Amor, liga tua lanterna aí, amor. Liga tua lanterna aí. Foca pra cá. Caramba.